Oi, gente! E hoje eu vou fazer... Eu vou jantar hoje e amanhã eu vou comer só coisas amarelas em comemoração a um bicho, quer dizer, aos 40 inscritos, tá? Então bora! A mãe tá chamando. Gente, aí, gente, comemoração. Ai, sempre beijando um bicho. Gente, aqui, comemoração de 40 inscritos. Mas na verdade não deu 40, são 41. Mas a meta era 40. Tô falando como se fosse a meta. Mas tipo, não, na verdade, não. Então, bora lá, né? Bora lá. Solta a vinheta, não, melhor. Bora lá. Bora pro vídeo. Então, gente, agora eu vou jantar, né? Mas, tipo, tem que jantar uma coisa amarela. Só que tem coisa amarela. E, tipo, o arroz é amarelo, né? Pra mim, é amarelo. Coloca umas coisas amarelas nele, fica amarelo. Porque, tipo, a minha janta é amarela. Então, eu vou fazer comida amarela. Até amanhã, no café da manhã, vou comer coisas amarelas. Depois do almoço, o que eu vou comer? Coisas amarelas. Depois, não vou comer mais nada amarelo, porque não vai precisar. Então, preciso jantar logo. Tipo, eu não sei se tem um suco amarelo, mas eu vou ver se tem um suco amarelo. Eu acho que não tem, mas eu vou poder comer chocolate. Tem aqui chocolate, só que eu não posso comer. Tipo, coisas amarelas, tem mostarda e que eu detesto. Tem molho de alho com pimenta, não é amarelo, é bege. E molho para salada parmesão. Então tem suco amarelo, pelo que eu tô... Tem sim, mas é de lá, manga. Que bom que eu escolhi comidas amarelas. Tipo, eu escolhi porque a minha janta ia ser amarela de qualquer jeito. O que vai ter pra almoçar amanhã? Depende do que eu vou almoçar, né? Aí só vou comer uma banana, tipo... As coisas amarelas nem sempre tem, mas eu vou ter... fazer esse desafio. Se eu perder, eu faço o outro. Comendo tudo em um dia só, coisas amarelas. Mas agora eu quero um aperitivo. Ó, a maioria dos frutos é amarelo. Isso é muito bom. Por exemplo, essa. Tem essa. E tem muito essa aqui. Mas dentro não é bege, não sei se vale. Mas vale sim, porque tem vídeo que vale. Então aqui vai valer. Isso mais sério, eu vou só comidas amarelas e eu não vou... Eu tô tocando no celular, não poderia. Mas na verdade eu vou, mas fazer o que, né? Brincadeira. Eu posso tocar, mas eu não posso comer. Isso é uma coisa muito triste. Mas para o meu óleo, bisóleo, não é aquele amarelo. Gente, eu considero o arroz amarelo e branco. Pra qual dessas situações vocês acham que parece mais? Comenta aqui nos comentários. Se tiver fechado, vou, sei lá, fazer alguma coisa pra que ele se abra novamente. Mas eu vou colocar em algum lugar pra vocês responderem isso, tá? Vou colocar aqui no YouTube mesmo, pra vocês verem se vocês conseguem responder aqui embaixo. Então vamos embora fazer outras coisas amarelas, comer, né? Porque eu não sei o que eu vou comer, mas na verdade eu vou comer escondidinho arroz, a minha mãe já tá chamando pra comer. Então, gente, agora eu vou almoçar, adiantar. Mas a minha mãe ainda não colocou a comida pra mim. Vou tirar a carinha daqui, porque eu vou ficar de uma... Tá, mudando de ideia, gente. Vou comer coisas
amarelas e verdes. Porque as coisas do Brasil eu resolvi, tá? Sabe por que eu mudei de ideia também? Porque eu queria comer pepino. Só que eu não ia poder, né? Porque pepino só se eu pintasse pepino. Só que eu não consigo pintar pepino. Eu não tenho corante alimentício amarelo. Se tivesse, eu pintaria o pepino. Mas, gente, também, porque essas coisas do Brasil. Na próxima vez vocês querem que eu faça de Kiko, coloca aqui nos comentários. Também na próxima eu posso fazer esconde-esconde com a cor sateada. É muito legal, eu já vi em vários vídeos. Então, se vocês gostarem desse aqui, vocês falam gostei do seu vídeo e dá um like. Se você der like, significa que você gosta do vídeo. Se você dá um dislike, significa que você não gostou e não quer que eu faça mais. Então, bora lá, né? Gente, eu jantei isso aqui. Tá aparecendo pra vocês, né? Vou deixar um tempo aqui na telinha pra vocês verem melhor. Tirei aqui agora. Se tiver ainda, porque eu que edito, então é meio complexo. E o que eu vou comer de sobremesa também é amarelo. Ó. Nossa, tem cheiro muito bom. Na verdade, a embalagem é azul. Mas, na verdade, as embalagens de coisas de baunilha ou creme branco sempre são azuis. Não sei porquê. Não sei o que significa isso. Mas sei que é algo. Então, tipo, olha isso aqui. Eu tenho uma sala mais quieta. Gente, eu tive que fazer outro vídeo. Que eu já abri a minha sobremesa. Qual que é esse? Gente, comi a minha sobremesa, tá? Gente, eu vou esperar até amanhã. Minha mãe tá falando mais coisas, mas, gente, não se preocupe que é engraçadinho. Bom, eu só jantei coisas amarelas e comi a sobremesa. E também eu comi algumas coisinhas verdes, mas foi uma ou outra. Porque falei que ia ser amarelo e verde. Beijos, porque hoje foi um dia muito bom. E amanhã eu vou postar outro vídeo muito parecido com esse. Que na verdade eu vou terminar as comidinhas, né, que eu vou comer.